vai. Eita. Eita. Pega as doidas. Pega as doidas. Eita. Olha o que tá parado ali, ó. Olha o que tá parado ali, ó. Lacradinho. Lacradinho. Esperando o sorteio do dia 24. Vou botar a última vez o link. Amanhã. A última vez o link vai amanhã. Lacradinho, lacradinho aqui, ó. Mais de 200 mil em prêmio. Carro, moto. É coisa, viu, meu irmão? Liga. Dia 24, saiu o caminhão. Ó, ih, vai chover, hein? Tá chovendo por aqui, viu? Ô, gente, quem tá perguntando se esse negócio do Roninho da Malu é marketing, pior que não é, eles brigaram mesmo. Só que eu fui lá e meti meu bedelho, né? Tipo, como não foi uma coisa assim, ó, uma grande discussão, ai, uma grande coisa, foi um negócio de curtida de internet, aí você percebe que vai voltar, né? Acredito eu. Entendeu? Aí eu fui lá e fiz disso uma grande brincadeira, mas que ela tá puta com ele. Não é que foi mentira, não, entendeu? E quando é, eu mesmo digo, gente, presta atenção, que isso aqui... Não, não. Não foi, não. Eu que fui lá e fiquei fazendo graça, né? Vi que não era nada tão sério assim. Mas se fosse algo muito, muito sério, eu não ia ficar fazendo graça, óbvio. Menina, nem contei a vocês. Um dia desse eu fui no shopping. Quando foi? Ontem. Fui no shopping lá pra assistir o filme da Pequena Sereia. O pessoal me botou por trás, entrei, sentei, cochilei. Tinha esquecido como era bom ir pro cinema. Acho que eu fui pro cinema na minha vida 3 vezes na minha vida. Quando eu era criança, minha tia lá em Maceió que me levou uma vez, eu acho. Bom, aí fui. Aí tinha esquecido como era bom. Fui lá, energia boa, e saí do shopping. Começou a vir um monte de gente tirar foto, aquela coisa toda. E aí, meu filho, é isso que eu ia perguntar a vocês. Vocês aceitam oração de todo mundo? Pronto. Eu tenho um sério problema quando a pessoa chega querendo orar em mim. Do nada, lá vai eu descendo a escada rolando. Tava até com meu amigo Fagá, que é arquiteto. Aí tava descendo a escada rolando, falando comigo, não sei o que. Só vi um licença atrás, assim, de mim. E esse licença, juro por Deus, me incomodou. Não sei se vocês são assim. Vocês sentem, ó, quando incomoda assim, você faz... eu nem olhei. Fiquei aqui pra lá. E aí eu disse, isso aí é pra vir falar comigo, não tem problema. Aí eu disse, não, deve ser uma foto, me incomodou, mas deve ser uma foto, coisa ou outra, vou tirar e pronto, vamos embora. E aí, do nada, veio uma menina, com a boca toda suja, assim, que estava comendo, deixou a comida lá e veio, do nada, licença, no meio da escada rolante, uma energia carregadíssima. Sabe esse negócio da energia carregadíssima? Que eu disse, vixe, me deu uma dorzinha aqui. Aí a menina olhou pra mim e foi assim, com uma cara bem feia, posso orar por vocês? Eu disse, não! Não, ore por você, entendeu? Foi automático, sabe? Aí eu disse, ore por você, meu amor. Minha energia péssima. Eu digo, vou deixar uma pessoa com energia carregada dessa vir orar em mim no meio da escada rolando pra me cair aqui, desabar e parecendo um rola-bosta descendo isso aqui com tudo pra bater a cabeça lá embaixo. Então é isso, sabe, gente? Aí eu pensei comigo, eu não me arrependi. Meu amigo fez Carlinhos, eu também senti a energia pesada dela antes dela falar com você. Presta atenção. Só que nisso, quando ela já chegou, tipo assim, ela, bem assim, com a cara bem feia, comendo um negócio, a boca toda suja, e nem olhou nos meus olhos, só fez assim, posso orar por você? Ela disse, não, minha linda, não, agora, na escada rolante, como é, vai parar isso? Não existe isso aí. Então assim, pra vocês verem, aí eu pensei, o meu amigo Fagá fez assim, mas você não se arrependeu, você não aceitou a oração? Eu disse, não, querido, quando vem de Deus, vem leve. Eu, desde criança, sempre entendi, quando vem de Deus, vem leve, vem como brisa, vem suave, vem acalentando. Quando vem a coisa forçada,
De jeito nenhum. Eu não aceito oração de todo mundo. Pode ser quem for, pode ser um pastor aqui na minha frente. Deixa eu orar por você, não, mano. Primeiro eu oro por você. A menina com a cara de sabe, uma energia estranhíssima. Não veio leve, veio pesadíssima. Aí você ora em mim, aí eu fico pesado. Você saiu, eu tava ótimo. Tinha acabado de sair do cinema. Tinha adormecido. Um filme lindo, em Pequena Sereia, chorei tudo. Esse povo tem essa mania de querer orar no povo do nada, meio de ponto, no sol quente, uma coisa que você percebe que não tá conectando. Entendeu? Ore por você primeiro. Tenho não, pode ser quem for, meu filho. Tenho nem, eu não me sinto pesado de jeito nenhum. Nego numa boa. Posso orar por você? Não. Pode não. Vai lá, ore primeiro por você, vê se tá tudo bem com a sua energia. Vê se você tá legal. Eu vinha ótimo. A pessoa que quis derrubar minha energia. Uma energia estranhíssima, pesadíssima. Eu digo, isso veio de Deus? Veio não, meu amor. De jeito nenhum. E eu sou assim, é batata, não me engano. Eu de longe, eu de costas, já sinto que tem alguma coisa ali pra tirar minha paz. Mas ficou com ela, na mesma hora eu devolvi. Vapt-vupt. A pessoa que eu fico pensando assim, tem gente que é chata, mas tem gente que a energia é ruim. Eu fico me perguntando, esse povo pensa que é o que esse povo quer ir pra onde, hein? Porque é um povo que incomoda, é um povo que calado tá incomodando, sabe? É aquele povo que vai pro lugar, tipo assim, não, hoje eu vou deixar uma energia densa no espaço, sabe? Eu não, gente assim, meus amigos já sabem, eu deixo a pessoa morta de vergonha, eu acho que a energia tá pesada. Tá, a pessoa minha tá pesada, seu olhar tá pesado, entendeu? Sua não tá fluindo não, viu? Só pra você saber. Vai ali, molha a cara, eu digo a pessoa, numa boa, entendeu? Aí você vai dizer, às vezes a sua energia tá pesada. Me conheço, eu sou chato, mas negativo não. Mas eu não fico expelindo coisa ruim pros outros não, de jeito nenhum. Primeiro que se eu tiver péssimo, eu já nem tô no lugar. Se eu tiver péssimo, eu fico aqui na minha casa, eu comigo mesmo, eu me tolerando. Entendeu? Mas pra mim ficar tipo assim, urubuzando os outros, sabe? Eu, preguiça, pavor, do jeito assim. Eu já mato de vergonha na mesma hora. Sabe? Não sempre tem. Não tem na família. Eita, chegou fulana, pronto, o clima, o ar já fica areoso, né? Já fica escamoso, sabe? Começa e dá uma dorzinha aqui, que dá uma dorzinha aqui. É gente negativa, gente que quer que você sinta a ruindade que ela tá sentindo. Pra cima de mim, eu não, eu devolvo na mesma hora. Antigamente eu não ficava pesadíssimo. Na mesma hora, eu já olho no olho, olho nos olhos, eu na mesma hora, olho, devolvo. Digo, não é minha não, querida. Isso é toda a sua, essa energia. Eu deixo a pessoa constrangidíssima. Entendeu? Ser chata é uma coisa, ser pesada, entendeu? E querer pesar o ambiente dos outros é outra história. Na mesma hora. O bom trabalhar e fazer personagem é isso, né? Porque eu já cato, ó. A pessoa não me engana, não. Um olhar que eu já faço o raio-x completo, assim, na pessoa. A pessoa tem que ser muito boa, muito talentosa pra continuar a minha vida. Porque mesmo assim, eu sei que a pessoa não presta, mas eu... A pessoa tá rendendo. Eu fico... Mas a pessoa sabe, olhando meu olho, já... Outro tipo de gente que eu não suporto. Aquele povo que tá sempre na carência. Você mal chegou no lugar, já olha pra você. Vai falar comigo, não. Eu... Não! Não vou! Não quero! Menina, por que você me lembrou? Não tem isso, né? É chato, é o pior tipo... Tá me vendo aqui, não? Eu já digo, tô vendo, não! Não, tô vendo! Bruxa! Tem uma que há anos, hoje ela parou. Até da banda da família de Lucas. Toda vez que você diz, só fala com os ricos. Eu digo, claro! É óbvio, vou falar com o pobre pra quê? Menina, pelo amor de Deus! Oxi! A pessoa já faz pra... A pessoa mal chega, boa noite. Eita, ele só fala com os ricos, só lembra dos ricos. É óbvio, minha linda, porque eu sou interesseiro! Você também! Vaca! É isso, ó. Minha energia é essa aqui, ó. Ela é transcendental, sabe? Chegou no meu campo magnético, pode ter certeza. O raio-x já começa a acontecer. Geminiano, né, gente? O geminiano é assim, ó. É impressionante, sabe? Tem que dar muitos pulinhos pra me enganar. Muitos pulinhos. Uma coisa que eu aprendi na vida, isso na prática, viu? Na prática. Presta atenção, não pule não. Porque às vezes você pula uma coisa importante e depois fica aí com doença na sua cabeça de coisa que nem é sua. Quando você... Não permite que nada que não é seu entre em você. Não entra. Não entra. Vá por mim. Isso é muito real. Agora, quando você deixa... Ah, não. Fulano, olha. Fulano, fizeram alguma coisa pra você. Ai, fizeram. Ai, fazem. Porque fazem, amor. Fazem. Entendeu? Tem inveja. Tem tudo. Tem gente que não presta. Mas quando você diz assim, querida, não é meu... Quando você dá a palavra de ordem aqui na sua alma, não é nem no seu corpo, é na sua alma, não entra. Pode ser o que for, não entra. Quando você... Se você, ó,
Um grande amigo já me dizia isso é muito real. Quando eu entendi isso, eu não adoeço, nada acontece, graças a Deus. Só vem pra mim coisas que eu recebo e é só de Deus. Se você perde pra você mesmo, você vai ganhar pra quem? Teve um amigo meu dizendo assim, eita, eu não saberia dizer não, eu ficaria lá. Esse é outro problema. Você precisa fazer apenas o que você quiser fazer e que você esteja confortável para fazer. Eu prefiro que me chamem de mal educado do que for, mas eu jamais, jamais vou fazer algo que eu não queira. Jamais vou ficar em um ambiente que eu não esteja me sentindo bem. Jamais vou ficar trocando mais que duas palavras com alguém que minha energia disse assim, saia de perto. Eu não faço graça pra maluco, eu não bato palma pra doido, não. Só pros meus na casa da barra pra gravar, e porque me respeito, porque senão podia ser quem for. Mas quando eu falo de doido, é gente mau caráter. Não fico, gente, eu não fico. Me incomodou em um segundo, e em um segundo eu já não estou mais lá. Entendeu? Então faça isso na sua vida. Se você tiver em um ambiente, ou você estiver se prestando a coisas que você, que seu coração tá dizendo, gritando pra você não estar perto, e você continua porque você fica com medo de te acharem mal educado ou mal educada, vai se lascar. Vai se lascar. Vou dar outro exemplo. No dia do meu aniversário, aí tinha lá uma pessoa que entrou de penetra, foi lá, tudo bem, entrou de penetra, e mesmo assim eu disse, olha, fulano, caramba, é meu aniversário, só tinha 15 pessoas. Teve até uns estresses, umas coisas lá que não vem ao caso. E aí, isso ficou me incomodando, mas aí eu disse, meu aniversário, eu vou deixar, porque eu acho que essa pessoa não deve ser gente ruim, não deve ser o quê. E aí, meu filho, essa pessoa começou a me incomodar no último grau, essa pessoa começou a filmar mais que eu. E todo mundo sabe, quando eu estou com meu telefone na mão, no meu ambiente, onde eu mando, é o meu telefone. Se a pessoa não quiser, vai pro seu ambiente, faça o seu. Ainda mais, era o meu aniversário. E a pessoa começou a ficar meio que atrás de mim. A pessoa já estava de penetra, porque conhecia Lucas, que conhecia não sei quem. E continuou lá. Mas a energia dessa pessoa me incomodou tanto, nunca mais ela sabe quem é. Nunca mais ela vai entrar em nada meu, convidado por mim. Porque eu disse a ela, disse, fulano, sua energia está me incomodando. Porque, tudo bem, ela já estava lá, entrou, né? Ficou lá sentadinha. Então, fizesse o simpático, porque eu, se eu for penetrar de um lugar, querido, eu vou fazer o meu melhor. Eu vou ficar discreto. Eu vou ativar as pessoas, vou conquistar as pessoas. Aí chega num dia do meu aniversário pra contar problema da vida pessoal dele. Num dia do meu aniversário, o único momento que eu tirei, que eu nem gosto dessa porcaria de aniversário, pra estar lá com alguns amigos, o Lucas insistindo. E eu comecei a me divertir, daqui a pouco a pessoa, que a pessoa atrás de mim, nas minhas costas, isso me irritando. Aí meu segurança falou, chefe, que não mandou a gente tirar. Eu digo, não, porque era o dia do meu aniversário, eu ainda tolerei, mas nunca mais na minha vida eu vou tolerar gente que não é pra estar na minha vida, estar ali presente num momento tão íntimo como esse. Por quê? Porque eu ainda quis ser educado, porque eu ainda quis ser gentil, mas esse tipo de coisa, ó, passo mais nunca. Então esse recado vai pra você, que foi pro aniversário, ou pra você que quer chegar em alguém. Aí que chega, sabe? Aí eu digo assim, aí fulano chegou, né, pra chegar perto de mim. Aí pum, já tava ali no meu aniversário, coisas que outras pessoas que são mais importantes não estavam, não foram convidadas. Aí eu disse a fulano, você tem tanta pressa em chegar em mim, ou alguém aqui na minha turma, ou se fazer presente. Sabe quantas pessoas que vieram bem antes de você e que não estão aqui, que mereciam estar aqui? E aí a pessoa começa a incomodar, a pessoa começa a filmar, a pessoa começa a ser inconveniente, porque outros amigos meus chegou e disse, fulano, fica ali de boa, fica ali no seu canto, conversando com as pessoas, chega devagar, porque o Carlinhos é chato. Eu sou chato, todo mundo sabe, tá cansado de saber. Eu não pago de simpático pra ninguém. Ainda mais pra gente chata, que é que eu sou mais chato que a pessoa. Então, tem uma galera que é muito esperta, que vai chegando pelas beiradas, aí chega em Lucas, que é mais gente boa, chega em não sei quem, né, usam da sua esperteza, né, do seu olho esperto, porque achando assim, os bichinhos, tem muito isso com a gente, os bichinhos eram pobrezinho, né, duas gays, né, são minorias, vamos chegando, aí a gente vai cruzando aqui, a gente é mais esperto, só que não, querido, ó, esse é irmão desse, entendeu? De jeito nenhum, já cato de longe quando não vem com boas intenções. Outra coisa que me tira do sério também. A pessoa que se acha porta-voz de Jesus. Eita, ó. Jesus mandou te dizer. Eu digo, ei! Alto lá! Pega aí! Jesus mandou dizer por você? Menina! Vem cá, me conta. O que foi que ele mandou me dizer? Aí a pessoa fica, não. É a garota de recado de Jesus. Não é assim não, meu amor. Você acha que Jesus, no auge da sua magnitude, da sua grandeza, filho de um Deus vivo, todo poderoso, olha só quem é o pai de Jesus, apenas nada mais, nada menos que Deus.
Aí vai e mandou um recado por você. Não mandou, não. Tem gente que... Eu não duvido nada. Eu não duvido nada. Jesus... não é que não possa. Possa. Mas tem gente que você tá vendo que tá mentindo. Tem gente que... Você... Ó, Jesus mandou... Você percebe, o olho começa a tremer, dá uma coçada no nariz. Você percebe que Jesus não disse nada àquela pessoa naquele momento? Já que eu tô conversando mais, tô até bom que tô botando pra fora. Deixa eu dizer uma coisa, você tava muito em paz esses dias. É, outra coisa também. Vocês não sabem disso. Eu ajudo alguns influenciadores pequenos, que não ganham dinheiro. Volta e meia, eles falam comigo aqui, eu mando um dinheiro pra ajudar a montar um show, montar uma coisa. Vai, eu ajudo gente pra caralho. Eu ajudo gente pra caralho. Pra caralho. Mais do que vocês imaginam. Tudo bem. E aí, um dia desse, eu ajudei uma pessoa e disse assim, só que eu tava tão agoniado. Eu gosto do conteúdo da pessoa e fui olhar o texto depois. Aí o texto da pessoa me pedindo ajuda era o seguinte. Olha, eu estou passando por isso aquilo, outro, por necessidade, bababá. E eu tô assim, você quando estava na lama, desse jeito. Você deve ter alguém que te ajudou. Quando eu estava na lama. Na hora, eu acho que eu li, mas eu li numa entonação... Tipo assim, uma entonação de sofrimento, de tristeza. Mas depois quando eu voltei, quando eu já tinha ajudado, que eu olhei assim, eu disse, essa vagabunda jogou quando você estava na lama. Quem estava na lama era porco, fuleira. Eu nunca estive na lama. Sabe por que eu nunca estive na lama? E eu nunca tratei a minha pobreza como lama, como não sei o quê. Porque eu sempre fui grato a Deus. Eu sempre corri atrás. Eu nunca me vitimizei. E nunca vi a minha casa pobre como lama. Na minha adolescência, até um tempo que eu tinha vergonha. Porque, né, todo adolescente quer andar com os meninos, quer não sei o quê, e babababá, tem vergonha de tudo. Mas graças a Deus, quando eu chegava na minha casa pra dormir, eu dizia, Senhor, muito obrigado por essa casa, por essa caminha, porque a comida da minha mãe sempre foi limpinha. Entendeu? O lençol sempre foi cheirosinho. Sempre fomos pobres, mas fomos limpinhos. Então qual é o problema? Não tinha problema ela me pedir ajuda, mas não texto. Só que aí foi essa indagação, essa entonação, tipo assim, um ar de obrigação. Ah, quando você estava na lama, te ajudaram. Não ajudou! Eu fui lá, fui gravar vídeo com minha mãe, corri atrás, eu e mamãe. Sozinhos. Então a gente tem esse negócio de lama, sei o quê, do fundo do poço. Ah, pelo amor de Deus. Graças a Deus. Eu sempre fui feliz pobre, como eu sou feliz rico. Hoje eu sou realizado financeiramente. Mas eu sempre fui grato à vida e a tudo. Deus tá de mexer, irmão. Então o que é que eu tô querendo dizer com tudo isso? Não tem problema você pedir. Mas o problema é quando você acha que o outro tem uma obrigação. Porque, ah, quando você foi pobre também. Aí é foda. Aí é foda. Entendeu? Quando eu fui pobre também, você tava lá pra me ajudar? Quando eu tava na lama? Não, não jogou nenhuma lavagem pra me comer. Ah, embora. E outra coisa, viu? Tem histórias que não é pra você intervir. Tem histórias que não é pra você intervir. Que a pessoa tem que passar pelo processo sozinha. Porque tem histórias que você intervir, dá ruim pra você e pra pessoa. Antes, por exemplo, eu ainda deixava as pessoas me definirem. Ai, meu Deus, eu preciso ajudar pra eles saberem. Ai, meu Deus, porque eu sou bom, porque meu coração é bom. Que não sei o quê. Hoje eu não deixo mais, querido. Hoje eu sei que eu sou do bem, pronto, acabou. Hoje não deixo mais. Hoje o que eu faço é por livre e espontânea vontade de fazer. Hoje eu dou não como eu tomo água. Hoje eu dou não como eu tomo água. Entendeu? Ninguém me define mais. Comentário, crítica, não sei o que, nada. Não me define. Não me define. E hoje eu sei muito bem. Quando os 30 anos chegam, isso é uma coisa boa que os 30 anos traz, é tipo assim, maturidade. Hoje eu sei exatamente quem eu sou. Dos defeitos às qualidades. Entendeu? Estou muito bem com isso. Fico imaginando quando eu for velha, né? Você é uma velha tão esclerosada, tão insuportável. Mas jamais serei boicotada por mim mesmo. Você entende? Carregarei só minhas dores. Apenas as minhas e as minhas alegrias. Porque no fundo nascemos sozinhos. E morreremos sozinhos.
Eita! Ainda do seu aniversário. Ainda? Eu esperando você. Oh, gente, por que não abriu? Tereza Cristina. Tá aqui, a minha irmã. Diga. Olha. Meu Deus do céu, ganhou foi coisa de véia, olha. Diga. Meu. Já comprou Romanel, foi? Comprou o quê? Romanel. Romanel. Você comprou? Eu fui passar pra tentar de Dayandesa. Olha. Porque a senhora tava descendo o cacete nas gêmeas, né? Diga. Ela compra muito ainda, Tuca? Pouquinho. É mesmo. Gente, Tuca é que mais vende Romanel aqui nessa banda, dependendo toda. Ela ofereceu pra me comprar. Ia comprar só dois. Eu comprei uma foto. Até que só comprei ela. Eita, é MC Pose agora, é? Isso aqui foi uma lembrancinha que eu ganhei. Olha, virou MC. Diga. Ela tá falando mal do boneco, foi? Ela disse que o boneco era feio. Disse que você recebeu. Quando você é filmada, diga. Ai, que lindo. Olha, menina. Se queimou, é aqui, bateu no... Caraca, no ferro, queimou as costas da bichinha. Eita. Olha! Ela já tinha visto, foi? Já. Olha. É meio do... Olha como é falsa. Me dê aí, mamãe, me dê. É aí, Lucas, olha. É boneco pro peste também que o povo manda pra gente. Aqui tem outra, que varia. Cadê? Ui, a carne. Camisola. Eita, os presentes. Olha! Povo de São Paulo pra dormir na sua casa. Ei, na minha casa mesmo não, eu querida. Na sua casa. Eita, ela tá no céu aí. Ah, meu pai, deu coisa pra ela acumular. Que é acumuladora, viu? Ai, Bíblia, bebê, quem igreja? Olha, quem vê pensa que vai pra igreja. Eita, que linda essa. Tá linda essa mesmo, né? Olha, brilhosinha. Ela já abriu tudo, gente. Parece tudo. Ela já abriu. Olha, fazendo cara de surpresa, minha atriz. Eita, que é creme. Deixa pra lá, mamãe. Só agradece. Eita. É isso, calcinha, é? Quatro. Tereza, tu com a Romanel, né? É. Romanel, é? É, com a minha papai. Olha como ela pira. Aí gosta de vender, viu? Tá pra nascer. Você ganhou quantas vezes do Romanel, a melhor vendedora? Ah, 10 anos já, meu amor. Você ganha? 10 aninhos. Olha, diga. A vende, viu? Um anel aí. Só mamãe compra metade, né? É, metadezinha. Nunca mais me comprou. Eita, perfume. Olha. Diga. Aquela pica, aquela adora. Ah, mas o que, mamãe? Vai. Olha, gente, isso aqui ela se queimou, mas já tá cicatrizando no café. Bateu na chaleira quente. Graças a Deus, tá cicatrizando. Tá que é creme. Enquanto ela não mostrasse isso, ela não sossegava. Olha, é carinhosa. Olha. Isso aí ela tá no céu. Vixe. É assim. Que é isso, mamãe? Que isso tá pesado porque... Ah, Fernando. Olha. Tigé. Isso aqui foi a bichê. Produto pro cabelo. Sim. Eita. Ela ama. Olha. Esse daqui, quem foi? Alicia. Do salão. Ela já decorou tudo. Do salão. Isso ela já abriu e fechou tudo novo, foi? Olha. Esse eu vou ficar. Não, vou ficar, que isso aqui é ótimo pro cabelo, pra dar um brilho. Eu, hein? Olha, isso aqui é do bom. Olha, degolinho. É um Lili. Olha. Ah, dá pra mim uma coisa de cosmético. Ela ganhou, foi presente. Não foi porque geralmente o povo dá presente mais não. Olha. Fica fechinho. Olha. Uma vizinha, uma vida. E se ela guarda tudinho depois embaixo da cama, esse papelão, esse papel aqui, olha. Outra fuga. Olha, ganhou, foi coisa, viu? Foi uma bolsa. Amanhã ela disse que a menina que trabalha aqui roubou. Quer apostar? Já disse. Eita. Não fui comer da sua casa não, né? Diz que tá parecendo um texto lá. De cima, mas foi ela não. Foi o correio. Olha. Ei. Olha. Então, Samaria Moro. Olha. É linda. Olha, ela disse o que antes? Olha, que cheiro de queira, olha. Cheira, olha. Eita, outra boneca. Cheira, me deu essa boneca, me cheira, me deu, olha.
Esta linda, Deus me livre, não sei que os povos dão tanta boneca essa mulher. Aqui um brinco, foi o filho da Bárbara, que eu não entendo. Gente, o povo dá tanto presente assim hoje em dia ainda, hein? É, ele é viado. Quem? É viado, ele deu uma foto da peixe, uma posta linda. Ele deu? Ele comprou, me perguntou se eu gostei de presente, ó. O branco foi, o discreto, mas elegante, ó, é bem a cara dele, ó. Linda essa bolsa, não é? Arrasou. Arrasou no presente, é. Olha, fashion. A cara dele. Olha, Santa Lula, é. Eita. Menino. Olha. Eita, morando na Brasília. Boutique daquele Penedo, ó. Tami. Chique, ó. Eu tô chocado com a quantidade de presente que essa velha ganhou. Aliando, me deu filho uma porque também se o povo não desse, ele ia descer o cacete, todo mundo que foi, né? O povo se endividou, mas não deixou de dar o presente dela. Coxa de toalha, Maria Maia, linda, ó, lindo. Gente, foi um enxoval. Esse foi da Gabi. Gabi, ó. Outro. É a ostentação dela, né? Aqui foi o fã-clube. Fã-clube, mamãe. Fã-clube. Já vi, são potes. Pelo amor de Deus, acaba, senhor, acaba. Acaba, senhor. Ou eu filmava ou ela me deserdava. Cadê? Eu vou lhe dar pra botar a sua casa nova. Pode ficar, mamãe. Obrigado. Obrigado, vou querer. Tá lindo. Olha, como tá boazinha. Isso que ela já tem igual, né, não? Tem. Pois nada, ganha mais. Copos. Isso. Aqui é os cuscitos. Ó, a chica. Porra, minha chica bonita pra tomar café. Não tem essa chica. Meu Deus, acaba, assim, não acaba. Tem mais quantos? Tem mais quantos? Café. Tudo. Olha ela fazendo carinha de surpresa, já viu tudo? A massa, minha vizinha, ó, pra botar as folhas. Olha, pra botar suas romanel. Ó, quando eu viajar. Olha. Olha que linda. Gente, quem ganhou o presente foi ela, viu? Eita. Puxa, velha. Olha. Olha. Acabou! Uma castora. Pronto. Acabou! Caçola de véia. Dos cursos, eita, nem parece que aqui deu bom. Agradecer o pessoal, rapaz. Qual é o arroba deles? Vieram fazer a festa deles, tão queridos. Está na casa, viu a largura da cama, aí comprou a coxa. Pessoal de Recife veio fazer a festa deles. Não tem um estoque dentro da minha cama. A pessoa que me deu, me entregou aqui. Ele sabia que ia botar, aí colocou pra ele. Aí sabia as coisas todas, mas a gente estava procurando esse relógio. Acusou 25 pessoas só na mente. Foi, a cabeça me esqueci da cara. Eu sei. Eu guardo as coisas na resposta, da quando eu peguei dois livros pra cabeça. Sim, mostre. Aí eu botei aqui dentro, aí quando fui procurar, eu botei no braço, não achei. Se rolou esse presente mais dela, o último presente que eu peguei, o relógio. Eita, que bonito. O vizinho foi dizer a mulher que eu perdi. Aí eu tive uma chave do outro mais preconceito. Chega a perder a voz. Aí ela falou assim, foi a chave. Achou. Aí eu achei. Como sempre, né, mamãe? Eu não disse a ninguém que roubar. Oh! Eu não disse não. Mulher. Eu disse que sabia. Deixa abaixo. Eu sou ruim. Maria Maia. Mãe de Carlinhos Maia é boa. Sim. Costa dela. Olha que presentão. Mano. Tem dinheiro pra comprar, né? É, isso é do Lucas, a mulher das coisas. Olha a bichinha, diga. A senhora é tão bondosa, olha que alma boa. Olha que presentaço, meu Deus. Olha, diga. Essa é boa, tá vendo? Dizem que é ruim. Como acabar, deu isso. Esse foi eu que dei. Vá botar pra gente ver. Bote pra gente ver. Vá, mamãe. Não, mamãe, bote. A chave é perder, ó. Bote. Pra prender os pés. Bote. É as mãos, mamãe. Ei.
Eita, pra mamãe. Aí fiquei madura aqui na panela quente. Cadê? Eita, velha sem vergonha. Ô, Antônio! Que é? Tá inteirinha, minha filha. Olha. Mamãe! Olha, Tuca! Acaba com isso! Mulher, olha que rabão, uma velha de 70 anos. Ajuda! Tá bom, vai botar a roupa, vá. Tá ótimo, já gravou. Olha, as carnes tudo durinhas. Uma das perguntas que eu mais recebi, sem dúvidas, vou começar respondendo ela, tá? Todo mundo que me mandou a mesma pergunta, sinta-se respondido através dessa. Como a maioria já sabe, a gente foi convidada através da Meg, né? O Carlinhos já tinha visto os vídeos da Meg com a vozinha dela. E através dela a gente foi convidada. Era um sonho que eu tinha, que eu nunca... E eu tô completamente curioso aqui pra saber quem é ela. Oh, o Carlinhos Maia aqui do shopping. Ah, ele é o ex do vídeo, ó. Minha bichinha, boa noite. Um beijo bem grande pra você na sua vida. Hoje a gente conversou que só, não foi? Que bom. Muita gente nova chegando, bem-vindos, tá? É nóis. Cheguinho. Coloca assim. Ah, nunca mais fiz isso, hein? Isso é só pra quem é raiz, que vai lembrar. Narizinho com narizinho. Encosta o narizinho aqui, é. Funciona, tá? Beijinho de esquimó. E agora um beijinho na testa. Aqui, é. Se você tiver carente, você vai colocar. Vai por mim, você vai sentir o beijo. Ó. Até amanhã.